Senhoras e senhores, boa noite. Sejam todos bem-vindos ao concerto de aniversário de 90 anos da cidade de Muritiba. Concerto no qual a Lira parabeniza a nossa querida cidade e abre a semana de comemorações de mais aniversário. Como solista dessa noite, teremos o tenor Samuel Alves, vindo diretamente da cidade do Rio de Janeiro. História de Muritiba. Muritiba é um município brasileiro do estado da Bahia. Sua população, estimada em 2004, era de 33.779 habitantes. Fundado em 8 de agosto de 1919,
A cidade de Muritiba tem como base econômica a agricultura, com a produção de mandioca, fumo, laranja e limão. Famosa no recôncavo baiano pela tradicional festa do Senhor do Bonfim, que acontece todos os anos na cidade e tem duração de 10 dias e termina com a procissão do Senhor do Bonfim na última segunda-feira da festa. Cronologia: 1575, inaugurado o arraial. 1640, inauguração do Templo de São Pedro. 1705, criação da freguesia. 1889, Muritiba pertencia ao município de Cachoeira, tendo participado das lutas pela independência do Brasil. Neste mesmo ano, São Félix se emancipou de Cachoeira, ficando Muritiba como um de seus distritos. 1919, coube ao doutor Duval Pereira Fraga o projeto que se transformou na Lei número 1349, de 8 de agosto de 1909, elevando Muritiba à categoria de vila e município, ocorrendo a instalação a 1º de janeiro de 1920. 1922, a Lei Estadual número 1568, de 3 de agosto, elevou Muritiba à categoria de cidade e termo. 1933, na divisão administrativa do Brasil, Muritiba ficou com 3 distritos: Muritiba, São José do Aporá e Cabeças. 1937-7. Nas divisões territoriais, Muritiba subdivide-se em 4 distritos: Muritiba, São José do Aporá, hoje Itaporã, Cabeças, hoje emancipado com a denominação de Governador Mangabeira, e Santo Antônio do Jordão, hoje Alunos. 1953, a Lei número 628, de 30/12, criou mais um distrito, o de Cabaceiras do Paraguaçu, onde em 14 de março de 1847 nasceu o maior poeta das Américas, Antônio Frederico de Castro Alves. 1954, 1º de agosto, instalação da agência do IAPI, atualmente INSS, com vasta jurisdição. 1962, desmembramento de Governador Mangabeira. 1989, desmembramento de Cabaceiras do Paraguaçu. Esse é um resumo da nossa cidade. Como primeiro número, convido a todos que se coloquem de pé para a execução do hino municipal 8 de agosto, de autoria de Valdemar Pascoal e música de Abaixo, sob a regência do maestro Nelson Marques. Thank you.
piazza, dal gioco fuggì sorridendo. Un abbraccio da ragazza, dopo che aveva pianto, poi si scaricia la voce e ricomincia a cantare. Thank you.
Guardei le stelle che trevano l'amore.
forse che ho incontrato per strada. Se scaccia la voce, e non mi c'è mai.